Nossa, é muito bom, você tem que ir. Porque eu nem vou pra esses lugares assim, nem a minha vibe. A gente conhece lá, a gente vai sempre. Por favor. Tá bom. E aí? Como é que você tá? Tô bem, e você? Eu tô bem também. Certeza? Não parece. É que na verdade eu queria te contar um negócio. Não pode esperar, não? Pode ser. Eu não tô muito no clima pra isso. Tenho que te contar uma coisa séria. Coisa séria? Uhum. Eu tô falando. Eu tô grávida. Você tá o quê? Eu tô grávida. Você vai tirar? Eu não vou tirar, não. Você vai? Como que eu vou tirar? Tá ficando maluco? Você vai tirar. Poxa! Eu não vou tirar. E outra, não me procura mais não. Ô Lucas, volta aqui. Oxe, vai tá endoidando, né? Tu vai embora assim? Ah, que merda, velho. Oxe. You told me to go. You said don't turn around. There was no going back. E pai, e aí, sabe? Tô de boa isso aí. Tô na cama ainda, velho. E sabendo que você tá pra baixo aí, que foi? É uma fita aí, velho. Não vou contar pra ninguém não, mas vou contar pra tu que tu é fechamento. Tipo assim, tá ligado, Mariana? Tô sim. Não tá grávida, mano. Eu vou ficar agora, velho. Não sei. Eu fui muito otário, velho. Tipo, eu fui muito otário, tá ligado? Tá nada não, não se mete louco, tchau. Tu nem sabe se é seu. Pior que é meu, pô. Ah, mano, tá nada não. Bora ali dar um rolê, mas acho que tem que ir. Bora que você vai? Claro. Já é, então. It's like you wait till I'm a better man. Then you break me a lover again. Stop asking me to come back. I don't want to be friends. Foi o que eu te falei? Cadê suas amiguinhas agora pra vir cuidar de pra te ajudar com essa criança? Que foi o que eu te falei? Agora eu não tenho marido, você não tem pai, entendeu? E agora? Quem vai te ajudar com essa criança?